lindo. Bom, agora eu vou lá entregar pra elas, né? Mas pentear meu cabelo, né? Ficar bonitinha. Porque elas estão sempre bonitas, arrumadas. Tem que ficar bonitinha também. Acho que assim tá bom. Também não quero exagerar, né? Bora pra praça logo, os meninos estão esperando a gente lá. Ah, tá bom. Mas que bom, seus amigos? Sim. Inclusive, tem um menino muito bonitinho que eu quero te apresentar, irmã. Ah, tá bom então. Mas vamos logo, antes que aquela chata da Maura apareça. Ah, nem fale, ela é muito esquisita. Por mim, eu só teria você de irmã. Ai, menina, também. A Maura não tem nada a ver com a gente. Né? Nós somos bonitas, arrumadas, populares com vários amigos. E a mamãe só fica lá naquele quarto, só mexendo no celular, lendo livro. Ai, menina estranha. Ai, verdade, cara. Ainda bem que ela cansou, Leo. Tem você de irmã, né? Nossa, ela é igual o patinho feio da nossa família. Com certeza. Ai, meu Deus. Oi, Cami. Vamos logo, ela vai fazer gente. Pra vocês duas. Nossa, Mauro, como você é brega? Né, menina? Que desenho bobo. Né? Demais. Quantos anos você tem, Maura? 5? Mas, gente, eu fiz com muito carinho pra vocês. Ai, garota, quem se importa? É só um desenho de canetinha. Tá, bora logo. Vocês vão pra pracinha? Não. Bom, acho que eu vou ter que ir sozinha mesmo. Só vou pegar a Catarina. Os meninos devem estar chegando. Ai, com certeza. Ah, mas aqui. Vem cá, senta aqui. Me conta mais sobre aquele seu amigo. Ah, ele é loiro, ele é muito bonito. Ele tem um olho meio claro, ele é alto, sério, muito bonito. Todas as meninas querem ficar com ele. Ah, então tá bom. Vamos esperar eles. Daqui a pouco eles estão chegando. Mas mudando de assunto, pra quem será que a nossa mãe vai dar a joias à nossa bisavó? Verdade, ela falou que ia decidir essa semana. Mas, cara, essas joias estão na nossa família faz anos. E elas valem muito dinheiro. Nossa, e essa joia é muito valiosa mesmo. Quem ganhar ela vai virar a filha preferida da família. A mãe com certeza vai dar pra uma de nós duas. Pra Maura que não vai ser, né? Claro que não. Você já imaginou a Maura usando joias? Nada a ver. Assim, eu não queria falar nada não, mas eu mereço muito mais as joias do que você. Quê? Nada a ver, Camila. Eu sou a mais velha. E daí? Eu sou do meio, mas meu boletim é muito melhor do que o seu. Mas eu sou muito melhor nos esportes do que você, né, Camille? Vamos ver, então. Se eu ganhar as joias, eu nunca vou deixar você usar elas. Tá se achando, né, irmãzinha? Com certeza, o anel e colar vão ser meus. Ai, ai, eu não teria tanta certeza disso. Só espera pra ver, então. A Nicole e a Camille? Elas disseram que não iam vir pra praça. Ah, não. É a Maura. Ah, não. Esconde.
irmãs? Maura, sai daqui, vai! Por quê? O que que tem? O que você tá fazendo aqui, cara? Ninguém te convidou. É, Maura, ninguém pode saber que você é nossa irmã. Vaza, vai! Mas o que que tem? Eu quero ficar na praça com vocês também. Meus amigos estão chegando daqui a pouco. Eles vão zoar muita gente se souberem que você é nossa irmã. É, Maura, vai ficar feio pra gente. Vai pra casa logo. Ué, gente, eu posso fazer amizade com os amigos de vocês também. Claro que não. Se você continuar aqui e eles chegarem, a gente vai fingir que nem te conhece, Maura. Isso, a gente vai fingir que nunca te viu na vida. Eu sei que vocês são mais velhas, mas a gente pode fazer coisas juntas também. Claro que não, Maura, não podemos. Olha como você se veste, esse óculos, esse penteado, tudo esquisito. Cara, e você ainda trouxe um bicho de pelúcia pra praça? Quem faz isso? Quantos anos você tem, garota? Você não é que nem a gente, Maura, não dá. Você é muito diferente da gente. Mas o que que tem se diferente? Imagina que chato seria se todo mundo fosse igual. Você pode ser diferente, mas bem longe da gente. Droga, os meninos já estão ali. Sai logo, Maura, vai. Eles vão ver você com a gente. Mas, gente... Mas nada, Maura. Se ela não quer sair, vamos pra outro lugar. Vamos. Ah, e se alguém perguntar, você não é a nossa irmã. Antes eles vejam a gente. Vamos, vamos, vamos. Que vergonha. Camille e a Nicole não gostam de mim. Só porque não sou igual a elas. Eu também sou legal, divertida, mas... Elas só julgam a aparência. Elas querem que eu seja idêntica a elas, mas eu não sou. Se elas não ligassem pra roupa que eu visto, elas me olhariam com outros olhos. Boa ideia! Não tem nada pra fazer mesmo? Verdade. Então tá marcado. Hoje mais tarde a gente vai no shopping. Isso! Dia de irmãs. Só não vamos ficar falando muito alto, porque senão a Maura vai ouvir e vai querer grudar na gente. Verdade, Deus me livre. Ela fica querendo fazer amizade com a gente, andar com a gente, mas ela não tem nada a ver. Sim, cara, ela fica forçando, mas tipo, querida, não vai rolar. Não adianta ela tentar, ela nunca vai ser que nem a gente. Deus me livre de fazer compra com ela. A Maura não se toca nunca. Né, cara? Oi, irmãs. Me chamaram? Não, Maura. Ninguém te chamou aqui. É, vai ler um livro ou brincar com suas bonecas. Deixa a gente em paz. Eu ouvi vocês falando que vão no shopping mais tarde. Eu posso também? Não! Ai, é sempre isso. Vocês não me deixam fazer nada. A gente nem gosta de você. A gente finge que você nem é da família. Mas eu sou da família, e eu sou a irmã mais nova de vocês.
Ai, Maura, sem tempo pra draminhas, tá bom, minha querida? Você não vai no shopping com a gente e ponto. Ai, já cansei. Vamos pro meu quarto, a gente não tem privacidade nenhuma nessa casa. Vamos escolher uma roupa pra gente ir pro show. Vamos. Ai, isso daqui parece muito bonito. Irmã, tive uma ideia muito engraçada. O que foi? Me conta o que você tá pensando. Ah, você vai entender. Explica pra mim. Oi, irmã! Oi, irmã! Oi! Vocês mudaram de ideia? Vocês vão deixar eu ir no shopping com vocês? Claro! Mas antes, tem uma sujeirinha aqui em você. Ué? Aonde? Aqui? Não, irmãzinha. Aqui, ó. Por que vocês fizeram isso comigo? Calma, irmãzinha. Se você quiser mais, é só falar. Não, para! Sai do meu quarto, vocês duas! Calma, irmãzinha. Mas a gente vai tirar umas fotos. Só pra registrar o momento. Pelo menos era só espuma e virou água. Cansei de sapatinho feio da família. Se eu fosse que nem elas duas, todo mundo ia me tratar diferente. Eu só queria uma transformação pra me ficar bonita, igual as minhas irmãs. Mas isso nunca vai acontecer. Você viu a cara dela? Tá muito engraçada. Sim, cara, você viu o óculos dela? Sujou assim. Ela ficou todo suja. Meu Deus, o cabelo dela. Ela ficou toda estragada. Gente. Mais do que ela já é. Temos que fazer isso mais vezes. Sim. Ai, meu Deus. Filhas, posso saber do que vocês estão rindo? Nada não, mãe. Nada não. Aqui, mãe, é pra avisar. Eu vou no shopping com a minha irmã, tá bom? Ah, tudo bem, mas levem a Maura, porque ela tá há muito tempo já no quarto, ela não tem muitos amigos. E vocês são irmãs, né? Vocês têm que se dar bem juntas, sair. Ai, ah, mãe, não, ela é muito esquisita, não, ela não combina com a gente, não. Ela nem veste igual a gente. É, ela não tem os mesmos gostos que a gente. Não, é. Ou vocês vão com a Maura, ou vocês não vão. Ponto final. Mas mãe, por favor, deixa a gente ir sem ela. Se ela for, ela nem vai gostar de ficar lá. Eu já deixei claro, se vocês não quiserem levar ela, vocês não vão pro shopping, vocês vão ficar dentro de casa. Ai, tá bom, mãe.
A gente vai ficar dentro de casa mesmo. Vou ficar em casa? Ok, então. Vamos ficar em casa hoje, que amanhã a gente sai escondido, que a gente não precisa de levar a Maura. Isso. Amanhã a gente vai no shopping escondido, porque eu não vou levar a Maura de jeito nenhum. A gente fala que a gente vai na casa de uma amiga nossa fazer um trabalho. Isso. Quando, na verdade, a gente vai estar aproveitando no shopping. Perfeito. Já vamos deixar nossa roupa separada pra amanhã, então. Vamos. E assim que passou uma estrela cadente, a princesa fez um pedido, deitou para dormir e, ao amanhecer, o seu pedido tinha se realizado. E ela viveu feliz para sempre. Pena que essas coisas só acontecem em contos de fadas. O céu tá lindo hoje, cheio de estrelas. É o que eu tô pensando que é? Parece que sim. Eu desejo poder ser que nem as minhas irmãs mais velhas, a Camille e a Nicole. Ai, as minhas irmãs estão certas. Eu sou muito boba. Essas coisas nem existem. Que besteira. Mas eu vou dormir porque amanhã é um novo dia. Linda!
sente numa nova pessoa. Eu amei. Obrigada, Estrela. Agora as minhas irmãs mais velhas vão me aceitar e eu vou poder andar com elas, ir no shopping, conhecer novos amigos. Mudei de visual. Gostaram? Tô que nem vocês agora. Droga, agora ela tá mais bonita que a gente. Garota, como você ficou bonita do dia pra noite? Eu tive uma ajudinha mágica. Como isso pode acontecer? Você tá muito bonita. Diferente. Eu tô falando pra vocês. Eu fiz um pedido e meu desejo se realizou. Para de bobeira e fala agora o que você fez. Você roubou minhas maquiagens, né? Claro que não, eu não peguei maquiagem de ninguém. Cara, eu não acredito nisso, você tá outra pessoa. Gostaram? Agora eu posso andar com vocês, né? Camille, claro que não. Se ela começar a andar com a gente, ela vai ofuscar nosso brilho. Droga, como que do dia pra noite ela virou a irmã mais bonita? Agora vocês não vão sentir vergonha quando eu andar com vocês. A gente vai sentir inveja. Claro que não, a gente também é bonita. Mas, e aí? Vocês vão no shopping hoje? Sim, a gente tá indo lá escondido agora. Por quê? Bom, agora que eu tô bonita e descolada, a gente pode ir no shopping juntas, fazer coisas de irmãs, fazer compras, passear. Camille, todo mundo vai achar que ela é uma menina nova e ninguém vai prestar atenção na gente. Não dá mais. Se a gente for sem ela, ela vai contar pra nossa mãe que a gente tá indo escondido. Então a gente vai ter que levar ela. Quê? Claro que não, olha pra ela. Ela tá parecendo a Barbie. E daí? Ela continua sendo nerd. A gente é muito mais legal do que ela. Não dá, vou ficar morrendo de inveja o passeio inteiro. Mas pra que isso, Nicole? Nós três somos bonitas agora. Isso, nós três. Não significa que você é mais bonita do que a gente. Claro que não. Agora nós somos as três irmãs mais bonitas da cidade. Isso aí! Mas a gente era muito mais bonita antes de você se transformar, tá, queridinha? Tá bom, tanto faz. Mas e aí, eu posso ir com vocês? Não deixe, ela vai ofuscar a gente. Ela tá bem mais bonita que a gente. Olha isso, todo mundo fica prestando atenção nela. Tá bom, Mauro, vamos logo. Vem, vamos logo, antes que a mãe nos veja. Ela ficou muito bonita. Nem parece a mesma pessoa. Que saco. Ela não pode brilhar mais que a gente. Não é possível. Como isso vai acontecer? Ela tá bonita demais. E agora? Vamos todos comparar ela com a gente. Vamos entrar? Eu tô doida pra comprar roupas novas. Ai, que roupas novas? E você não volta a se vestir como antes? É, aquele seu penteado, aquele seu óculos, suas roupas coloridas, combina mais com você. Sim, combina muito mais. Mas vocês não falavam que eu ficava esquisita e que tinham vergonha de mim? Agora eu tô igual a vocês. Pois é, mas a gente não quer concorrência. Sim. Temos que ser as mais bonitas da família. Mas eu não entendo. Nós três podemos ser as mais bonitas da família. Só que ninguém pode ser superior a gente.
Mas eu não sou superior a ninguém. Ai, vem cá. A gente perto dela parece uma menina assim, sem sal, sabe? Sem graça. Sim, a gente parece uma menina normal como qualquer outra. Ela tá bonita demais. Ela vai apagar o nosso brilho. Vou mandando na frente, antes dela. Ué? Elas devem ter ido correndo pra uma liquidação. Depois eu encontro elas. Ah, enquanto elas não chegam, né? Eu vou lá comprar minhas roupas novas. O que quem vai fazer com a Maura? Não sei. Essa não. Que foi? Conta logo. Agora que a Maura tá linda, perfeita, bonita, a nossa mãe pode dar as joias pra ela, da nossa bisa. Verdade. Ela pode ganhar o colar e o anel da herança. Essa não, cara. O que a gente faz? Já sei. A gente pode fazer ela voltar como antes. Tá, mas como a gente vai fazer isso? A gente nem sabe como ela ficou bonita. Ah, é tudo maquiagem, roupa. É só a gente acabar com isso. Isso. Mas primeiro, a gente tem que pegar todas as maquiagens dela, tá bom? E rasgar todas as roupas bonitas. Só deixar as feias. Isso. Daí quando ela tomar banho, o encontro vai acabar e ela vai voltar a ser aquela esquisita de antes. Sim, mas tem um detalhe. Ai, mas o quê? É que ela veio aqui comprar roupas novas. Só que ela não pode ter roupas novas. Verdade. E agora, o que a gente faz? Você tá com o cartão da nossa mãe aí? Tô. Perfeito. Vamos em todas as lojas de roupa, comprar todas as roupas bonitas e não deixar nada pra ela. Tem certeza? A gente vai gastar muito dinheiro. Você quer ou não quer continuar sendo a irmã mais bonita? Quero, com certeza. Então esse é o plano. Não vou deixar essa garota roubar minha popularidade. Nem o nosso brilho. Tá, então vamos logo antes que eu compre alguma coisa. Irmãs, eu tava procurando vocês. Onde é que vocês estavam? É que a gente teve que correr por causa de ter uma loja com promoção. Inclusive a gente tem que ir, sabe? Mas pera. Mas vocês podem me indicar alguma loja de roupa pra mim comprar roupas novas? Ah, tem uma muito boa. É só você ir andando ali, vir à esquerda, depois à direita, e vai andando reto que você vai encontrar a loja. Sim, lá tem as roupas mais bonitas de todas. Você vai amar, irmã, confia em mim. Ah, tá bom então. Eu vou indo lá e depois a gente se encontra pra lanchar. Tchau. Fofinho. Mas vamos ir rápido, irmã, senão a gente vai perder tempo. Tá, vamos. Mas aqui é a saída. Que estranho. Parece que as minhas irmãs não gostaram de me ver assim. Parece que elas estão com inveja ou sei lá. Elas não estão felizes por mim. Acho que elas queriam que eu fosse bonita, só que não mais do que elas. Ah, eu acho que a Nicole errou a loja. Mas eu não vou pensar negativo, vou achar outra. Pronto, a gente já comprou todas as roupas bonitas do shopping. Só restou as feias. Isso. Agora a gente vai pra casa e destrói todas as roupas que a Maura tem. Isso. Só vamos deixar aquelas roupas velhas que ela usava. Agora vamos naquele restaurante lá que eu tô morrendo de fome. Vamos. Esse shopping não é tão bom assim. Só tem coisa feia do estilo que eu usava antes. Mas pelo menos eu consegui um vestido bem bonito. Quase que eu não encontro ele. Ele tava no fundo da loja, escondido, jogado. Bom, mais sorte que eu encontrei.
Bom, agora eu vou encontrar a Nicole e a Camille pra gente pedir um motorista pelo aplicativo pra gente ir embora. Pronto, encontrei elas. Droga, é a Maura. E ela tá com sacola na mão. Eu não falei pra você que a gente tinha comprado todas as roupas bonitas? Ué, mas a gente comprou tudo. Como ela conseguiu? Oi, irmãs. E aí? Já estão prontas pra ir embora? Onde você conseguiu essa roupa? Ela não é bonita não, né? Ela é linda. É um vestido preto que eu comprei. Vocês vão amar. Não, você não pode ter essa roupa. Ué, por que não? Ah, porque tem um tempão que eu tô querendo um vestido preto. E eu quero ele mais do que você. Mas vocês compraram um monte de roupas. E eu só achei essa. Maura, não seja egoísta. Deixa o vestido pra família. O que que tem? Porque vocês têm um monte de roupa. E eu quero esse vestido. Nossa, Maura, você só pensa em você, né? Já não basta você competir com a gente. Agora quer roubar nossas roupas? Me poupe, né? Mas foi eu quem comprou essa roupa, gente. E daí? Agora é nossa também e pronto. Tá bom, tá bom. Só não vamos brigar, irmãs. Ai, tá bom. Vamos embora logo. Antes que algum menino bonito da nossa sala veja você. Nicole, Camille e Maura, eu tenho três perguntas. Um, por que vocês gastaram R$4.000 no meu cartão? Dois, por que vocês estão cheias de sacolas? Três, vocês não falaram que isso dá numa casa de uma amiga aí? Vocês foram pro shopping escondido, é isso mesmo? Ai, mãe, é uma longa história, não dá tempo de explicar. É, a gente só foi no shopping, voltou, o que que tem? A gente levou a Maura, você não queria que a gente levasse ela? Eu queria que vocês levassem a Maura, mas não escondido. As duas vão ficar um mês de castigo sem sair de casa, sem celular. Outra coisa, a herança da bisavó que vocês queriam tanto, eu vou dar pra Maura. Como assim? A gente merece não, bem mais do que ela. Claro que não. Ai, como assim? Você tem que dar pra gente. Sim. Não. Já decidi, vocês não merecem essa herança. A Maura sim, pro quarto de vocês agora. Aqui, Maura. O anel da bisavó e o colar de diamantes. Obrigada, mãe, de verdade. Brilho e ainda pegou a herança da nossa bisavó. Sendo que a gente merece muito mais que você.
Mas eu não entendo. Vocês sempre me disseram que eu era esquisita. E eu achei que vocês fossem gostar de mim assim. Ah, mas pelo menos quando você era esquisita, você não chamava mais atenção do que a gente nos lugares. Isso aí. Você não pode ser melhor do que a gente. Você é irmã mais nova. Você podia ficar arrumadinha. Só que não mais que a gente. Isso aí. Você tá tentando roubar o nosso lugar. Eu não tô tentando roubar o lugar de ninguém. Eu só tô tentando não brigar com vocês. Fez do jeito errado. Eu nem me importo com essas coisas. Mas já que é pra deixar vocês felizes, toma. Toma. Fica com o colar. Camila, fica com ela. É sério que você tá dando a herança pra gente? Sim, eu não me importo com essas coisas. Eu só quero ficar de bem com vocês. Valeu, Maura. É, valeu também. Eu não quero ofuscar o brilho de vocês. Vocês são bonitos também, até demais. Eu sempre quis ser igual a vocês. Descolada, com maquiagem, bonita. Ah, tá bom, vai. A gente perdoa você. Mas é sério que você não quer herança? Eu não me importo com essas coisas. E aí? Irmãs? Estamos de bem? É, né? A gente precisa ainda conversar sobre algumas coisas, mas... a gente pode tentar. Sério? Muito obrigada, irmãs. Se você gostou, já se inscreve aqui no canal. Ative o sininho da notificação para não perder nenhum filme. Deixe seu like no vídeo pra gente fazer mais filmes como esse. E já segue lá o Instagram do canal, @popt.tv, que vai estar aparecendo aqui na tela. E lá a gente posta fotos, bastidores, lives e tudo mais. Então não perde o tempo, vem lá seguir a gente. Tchau! Tchau.